Como aprendeu essa bruxaria, assassina? Eu sou... Tá tudo bem, você se preocupa demais. Nenhum sinal de quem deixou as marcas de garras? Não, só umas gelecazinhas. Ele deve ter saído pra caçar. Tem certeza de que quer se perder aqui? Relaxa, só tô dando uma olhada. Peter Quill, encontrei o caminho a seguir. Tem certeza, Drax? Não. Melhor que nada. É mais uma prova. Se a gente desistir sempre que não for bem-vindo, nunca vamos a lugar nenhum. Bem observado. Então, esses rastros... Demora, você tá de sacanagem com a gente. Não. Você tá com medo, Will? Tô cauteloso como sempre. Quando você tem o meu tamanho, as coisas podem se engolir em uma bocada só, sabia? Será que isso é um sinal da lei de Hellbender? Claramente não somos bem-vindos no planeta. Pode abrir caminho pra gente, Gamora? O que for preciso pra achar a Hellbender. O nome é Lei de Hellbender. É, Gamora! Se queremos uma audiência com ela, melhor começar a mostrar respeito. Isso vindo do cara que me chama de Meretriz Cria do Thanos. É uma descrição precisa. Todos sabem a que Meretriz se refere. Dela, gente, planeta de monstros, sinistro, perigoso. Vamos focar. Está com medo de monstros, Peter Quill? Só dos assustadores. Temos que achar uma saída dessa selva. Pelo menos é seco aqui. Não é melhor se molhar em vez de se perder? Na minha opinião, não. Será que a gente pede informação? Acho que essa é a informação. Sério? Tipo, uma placa, coisa e tal? Não que seja uma seta com a palavra fortaleza, mas estátuas sugerem civilização. E o único povoado que eu vi quando estávamos em cima... Foi a fortaleza da Lady Hellbender. Os sulcos são profundos. Essa coisa pesa mais do que todos nós juntos. Tá, tirando o Bruce. Não é assim que os terranos se reproduzem. Bom, a maioria não, mas o nosso Quillzinho é um ser muito especial. Interessante. Eu não boto ovo. Esse é mais monstruoso que os outros. Todos são monstros. Tá, todos os outros são monstros, mas é que esse aí é mais. Fim da linha. Maravilha. Aí, aquilo ali é tecnologia Chitauri? Pergunta pro Chitauri. Peraí, é sim. É uma ponte retrátil. Tinha uma dessas na prisão que eu fiquei. Pena que o controle fica do outro lado de um abismo imenso. Peraí, não temos tempo! Então vou arremessar a criatura por cima do abismo e ele ativa a ponte. Eu vou ativar um buraco no meio da sua fuça! Me larga agora! Não vamos arremessar o Rock. É
É pra já. Seus filhos do Maflar! Como vamos atravessar? Seus Grootsvars malditos, filhos de um batom! Vamos procurar outro caminho. O que essa tecnologia de tal está fazendo num fim de mundo que nem esse? De jeito nenhum, é longe demais pra você esticar os galhos. Não, as estátuas não estão vigiando a gente. Será que não? Dizem. Tem que ter um jeito. E se acharmos uma árvore bem alta? Mais alta que o curso. Seria melhor arremessar o roedor. Não seria, não. E se ele quebrar a perna? Ainda sobram três. Não vamos arremessar o Rock. Não, relaxa. Eu tô bem. Deixa quieto. Qual é o seu problema? O meu problema é o cabeção tentando me arremessar sobre o penhasco. Caramba, como tá escuro aqui. Se topar com algum monstro, avisa. É, né? Planeta de monstros. Atirando pro nada. Tudo que eu faço tem uma finalidade e, sabe, heroísmo. Aê! Achei mais ruínas aqui! Ah! Podemos improvisar uma catapulta? Não vamos arremessar o Rock. Mas talvez tenha outra coisa por aqui. Drax, você consegue derrubar? De fato. Cuidado, gente. Sem cair. Isso é pra motivar, é? Será que essas estátuas são de monstros desse planeta? Um lugar bacana pra uma escultura. Espera aí. Ouviram isso? Olho vivo, pessoal. Protejam-se! Essas coisas parecem perigosas e mortais. Porra, pessoal! Podemos voar nessas criaturas da Terra, hein? Olha em volta. Tem que ter um caminho em algum lugar. Por que você acha que é por aqui? Olha, que surpresa! Mais uma estátua. Prefiro mil vezes estátuas esquisitas a monstros esquisitos. Nossa empreitada é vender monstros, Peter Quill, e não estátuas.
Então, Gamora, eu acho que com certeza é pra cá. 50 unidades que não é. Sem chance de estarmos quase chegando. Ainda falta meio planeta pra andar. Lady Hellbender atravessaria esta selva com 7 passos. Claro que poderia. Ou ela voaria sobre as montanhas. Ah, agora ela voa? Drax, alguns desses boatos sobre Lady Hellbender são duvidosos. Pois é, nem me fale. Mais ou menos duvidosos do que a sua habilidade como piloto, Peter Quill. Agora ele te pegou. Gamora, abre um caminho pra gente? Dizem que Lady Hellbender sente cada vez que você corta um pedaço da selva dela. Uau! Um bombardeiro da Nova. Não vejo um desde os tempos da guerra. Lembram que era preciso uma dúzia de naves pra derrubar um desses? Uma dúzia de naves. Ou um infiltrado no Chinal. Vou aceitar isso como um elogio. Ainda sem sinal da fortaleza? Nadinha! Esse é mesmo o caminho certo? Sim. Pararam por que motivo? Medo. Não. Só acho que outra pessoa devia atravessar primeiro a fissura da morte. Eu e o Groot somos as mercadorias. Só um de vocês é a mercadoria. Plano A e plano B. Falou? Alguém mais acha que tá na hora de ir? O Groot disse que não. Vai dar tudo certo. É só não olhar pra baixo. Não mesmo, Clark. Vá logo. Não, vai logo você. Alguém vai logo. Não são os líderes que vão na frente? Não se for perigoso. Afinal, eu preciso da cobertura para vocês. Sei. Tá tudo bem, viu? Totalmente seguro. Tá bom. Nem pense em me empurrar, assassina. Existem tantas formas melhores de matar alguém. Diz que tem algo lá embaixo. Monstro? Não importa. Claro que importa! De todo jeito, aqui é instável. Vamos indo. De nada. Não se acostume. Peter Quill, não estamos sozinhos. Ah, peguei. Pessoal, alguém sabe o que é isso? Ciclo da vida, Drax!
falha! Ah, o troncudinho tá fugindo. Sem o rabo entre as pernas. Acho que devemos ir até lá, terminar o serviço. Já te disseram que é assustadora? Sim. Olha só, é óbvio que tem uma saída lá em cima e é exatamente disso que precisamos. Além disso, a gente vai poder ver aonde... Precisa ir. Decidido. Vamos escalar a engenhoca batida. Tá, tudo bem. Como a gente faz isso? Boa pergunta. Sem monstro gigante. Barra limpa. Talvez sua máscara mágica possa nos poupar dessa busca infrutífera, Peter. Quer parar de chamar assim? Primeiro uma nave da Resistência, agora uma da Tropa Nova. Falta só mais uma no bingo da Guerra Galáctica. Aí, Quill, dá uma escaneada, tá belezinha. Boa ideia, talvez uma parte da nave ainda funcione. Se essa Lady for uma heroína da guerra, ela pode limpar nossa barra com a nova. Melhor não falar da gente. Por quê? Nós que participamos dela não desejamos perder as lembranças. Isso. Começando a me perguntar se devia ser eu a usar o visor maneiro. Não confiaria em nada do que você diz. Desta vez estamos de acordo. Prefiro a incompetência de Peter Quill às mentiras do Roedor. Aquele reator ali tá bem frouxo. Eca, que imundice! Aí, Quill, olha lá o suporte da asa superior. Pra mim parece bem danificado. Ainda tá por aí. Vamos fazer alguma coisa com o reator? Um reator danificado é ineficaz contra a criatura. Então... Nada de explosão, Rock. De saco. Olha só isso. Parece que aqui tem uma daquelas bancadas antigas. Não me surpreende. Quem sabe alguém tava tentando consertar o bombardeio. Tá, Rock. Bora ver se esse troço ainda funciona. Tá, beleza. Só acho bom não ser atacado por nenhum monstro. Voa lá! Então, como tá aí? Esperando você para podermos escalar este aparato. Ah, certo. Tem um reator bem grandinho ali em cima e falta isso aqui para despencar. Talvez a gente possa atirar e derrubar ele. Gamora, até que ponto você consegue subir? Vamos descobrir. Está apreciando este momento, assassina? Que momento? Está diante do túmulo de seus inimigos. A Tropa Nova não era minha inimiga, Drax. Era inimiga do meu pai. E aí, a gente vai derrubar o reator ou não? Se você estiver impaciente, eu posso arremessá-lo ali. Se encostar em mim, eu envio uma bomba no tá seu... Tá bom. Reator, entendi. Tá vendo algo útil aí em cima? Tô vendo um reator imundo. Acho que alguns tiros conseguem derrubar ele. E essa belezinha vai ser a nossa chave pra subir. De um jeito ou de outro. Isso não é belo, nem é uma chave. É um reator.
Acha que ainda tem um corpo lá dentro? Drax, carregar isso não deve ser problema pra você, né? Não é. Assim como a poderosa Lady Hellbender, eu sou vigoroso. Ah, tá bom, Drax. Esta unidade é tremendamente pesada. Eu pensei que você fosse excepcionalmente vigoroso. Ao menos sabe onde colocar isso. Apenas segui as instruções do nosso. Olha, eu tenho que admitir que eu fico até feliz de ver esse troço enterrado aqui. Você já teve problemas com a tropa nova, Roger? Uns problemões. A rapidez de manobra dessas naves é grande demais. Foram feitas para chegar perto de naves maiores, mas também são muito boas em perseguição. Eu tô ouvindo coisas. Os cabos da asa estão nos chamando. Eles querem conhecer a sua espada, Gamora. Sério, é? Posso cortar os cabos, só preciso de um jeito de subir. Tem tanta ferrugem que mal dá pra ver que a nave... A guerra acabou há muito tempo. Já vi. Já vi. Não demora muito. Temos que chegar logo ao castelo. Fortaleza. Será que eu posso? Tá vendo o que vai dar. Foi divertido. Ele pereceu? Aí, Quill, você tá morto? Não! Uau! Tô vivo! Aí, Gamora, pode me puxar? E se você botar a sua espada na fenda? Ah, vem aqui. Pode pôr. Tá certo. Assim tá bom. Tá ótimo. Não, acho que ele tá preso. Talvez. Ai, fala sério. É, algum sinal do monstro gigante no barranco? Ah, é. Fizemos um trato. Ele pode comer o Groot primeiro. Só tô brincando, parceiro. Podemos chegar ao topo da nave agora? E agora, Peter Quill? Isso me traz lembranças. Impressionante. Ajudei com o incentivo. Beleza. Copas das árvores escorregadias, aí vamos nós. Olha, eu admiro...